inédito, o SBT exibe o episódio mais polêmico da história da Supernanny no Brasil. A mãe se revolta contra os métodos da educadora. E na minha frente ela faz uma coisa, fora das câmeras eu. E arma uma verdadeira batalha contra a nossa super babá. Eu tô me sentindo muito triste, dá pra ver, né? Cris Poli enfrenta a situação mais difícil de sua carreira. Infelizmente, as crianças acabam sofrendo as consequências. Supernanny, hoje, 21h, no SBT. Hoje, inédito, o SBT exibe o episódio mais polêmico da história da Supernanny no Brasil. Cris Poli enfrenta a situação mais difícil de sua carreira. Supernanny, hoje, 21h, no SBT.